Olha, agora sim. Bom dia a todos. Vamos começar com o tutorial de novas tendências em endereçamento seguro. O meu nome é Guilherme Cecílio, eu sou do staff do LACNIC, trabalho na parte de pesquisa e desenvolvimento da LACNIC. Érica está aqui comigo, nós vamos trabalhar nesse tutorial juntos. Érica Vega é consultora senior em Socium e é gerente de engenharia em MCIH Networks e também faz parte do diretório do LACNOG. Durante essa sessão aqui de manhã, estaremos juntos falando sobre estes temas de novas tendências em endereçamento seguro. Antes de começar com este tutorial, eu queria comentar que outros tutoriais em paralelo durante a parte da manhã. Agora, na sala 9 de julho, temos o Hackathon. Na sala João Avelange 4, está a atividade Aceitação Universal e o DNS Hackathon. E depois, no João Avelange 3, temos uma oficina interativa. Como o LACNIC administra os seus recursos em internet e como você pode influenciar nisso? E aqui, então, vamos começar com o tutorial de novas tendências em endereçamento seguro. Vamos começar então com a apresentação, se vocês podem colocar aqui. A ideia dessa sessão é que vamos apresentar algumas questões básicas para dar um certo contexto. Primeiro, quais são os incidentes mais frequentes, por que se produzem, como solucionar isso, por que as coisas que hoje em dia estão sendo utilizadas para melhorar o roteamento na internet, a segurança. E depois de algumas palestras um pouco mais teóricas que têm a ver com o funcionamento da internet e como podemos melhorar isso, vamos fazer algumas demonstrações práticas também. A cada um tempinho, vamos fazer algumas pausas para que vocês possam fazer perguntas sobre o tema. Enquanto esperamos aqui os slides, como eu estava dizendo, o que vamos ver nessa primeira parte tem a ver com quais são os incidentes mais frequentes que acontecem na internet quando falamos de roteamento e quais são as propostas que existem hoje em dia para solucionar isso. Mais para frente, depois da pausa para o café, vamos ver quais são as propostas para resolver essas questões. Esse não é o slide, é o slide de novas tendências.
Concordo. Agora sim. Perfeito, agora foi. Como eu estava dizendo, a primeira coisa que vamos abordar é os incidentes de roteamento mais comuns. Vamos começar então. Esse arquivo é de PDF ou é de PowerPoint? La mandé a slides. Pasa que no tengo. Bueno, entonces. Como eu estava dizendo, então, vamos falar sobre os incidentes mais frequentes de roteamento. Esse é o tema que vamos abordar primeiro. Quais são os incidentes que geralmente ocorrem na internet? O primeiro que vamos mencionar é o sequestro de rotas. E o que é o sequestro? De anunciar prefixos que nós não estamos autorizados a anunciar. Então, trata-se de anunciar prefixos que, por algum motivo, nós não deveríamos anunciar na internet ou que não temos autorização para isso. E o motivo pode ser por erro na configuração ou pode ser algo intencional. Há dois tipos. Temos casos de sequestro de rotas de forma intencional e de sequestro de rotas por erro nas operações. O mais comum é um erro na operação, porque é algo que acontece com certa frequência. Mas também há alguns casos em que houve sequestro de rotas com intenções específicas. Por exemplo, foi usado para o roubo de criptomoedas, para redirecionar DNS, para sequestrar um prefixo em que há DNS de servidores públicos e fazer algumas mudanças e depois redirecionar o tráfego para outra área. E do que se trata? Aqui vemos uma topologia de sistemas autônomos conectados entre si. E, por exemplo, temos este cliente aqui na parte esquerda e quer chegar ao endereço 2001db8ff00.1.20. E esse cliente está conectado ao sistema autônomo 65501. Se vocês prestam atenção, para chegar no endereço 2001db8ff00.20, quem anuncia esse prefixo é o sistema autônomo 65510.
E ali está o prefixo DB1DB8FF002.2.40. Então, anuncia o de número 40. Depois, quando o 65510 anuncia barra 40, 65502 aprende e anuncia, por sua vez, para o 65501. O sistema autônomo 65501 terá o roteamento de 2001DB8FF00/40 e vai continuar o caminho para 502 e 510. Esse é o caminho habitual. O cliente vai mandar para o Default Gateway, vamos supor que é 65501, passa para o 502 e 502 também está na tabela de roteamento e vai passar para 510. Esse é o comportamento esperado. Mas o que acontece se, de repente, o 65509 começa a anunciar o prefixo 2001DB8FF00/48? Como vocês podem ver, esse prefixo é mais específico do que anterior, porque é barra 48 ao invés de barra 40. Então, no geral, esse prefixo vai ter predominância em relação a outros. 65509 irá anunciar, e se 65502 não tem medidas configuradas, talvez tenha filtros, mas isso não foi contemplado, irá colocar no 65509 o 2001DB8FF00/48. E esse é o melhor caminho que pode ver, porque é mais específico e vai anunciar também. Agora, 65501 terá duas entradas na tabela de roteamento. Uma para o endereço barra 40, que tinha antes 65510, e agora aparece 2001DB8FF00/48, que está em vermelho. E agora o AS Path agora será 65502-65509. Dessa forma, quando o cliente queira chegar até o endereço 2001DB8FF00/20, na verdade, 2.2.20, quando queira chegar nesse endereço, o caminho será esse daqui. E é justamente isso que nós chamamos de sequestro de rotas. O que estamos fazendo aqui, anunciando esse prefixo que passa para outros sistemas autônomos, permite justamente fazer o sequestro de rotas. Assim, o tráfego, ao invés de ir para onde devia ir, vai para o nosso sistema autônomo. A partir daí, então, nós podemos fazer diferentes coisas com o tráfego que passa por essa rota. Podemos analisar, podemos fazer interferências. Vamos supor, se é o site de um banco, nós podemos ficar com as credenciais dos usuários ou fazer diferentes coisas. Depois, podemos recolocar isso na internet e que o cliente nem perceba que está entrando em outro espaço. E nós simplesmente analisamos o tráfego ou estamos redirigindo a diferentes aspectos que podemos controlar. E como vocês veem, o sequestro de rotas parece algo complexo, mas na verdade é algo bem simples. BGP não tem em si mesmo algum mecanismo para definir quem pode e quem não pode anunciar esse prefixo, por exemplo. Então, se o 65509 decide anunciar o 65502, não sabe se isso é algo certo ou não, porque é justamente um anúncio de prefixos, vai aceitar e vai anunciar a outros, e é justamente isso o que acontece. Esse é o caso mais comum. Outro caso de incidentes de roteamento são as fugas. Esse é um pouco diferente, mas também é bem comum. Quando temos diferentes relações, como, por exemplo, entre sistemas autônomos, temos de trânsito, temos de peering. Então, normalmente, há regras que devem ser cumpridas. Por exemplo, prefixos aprendidos de um trânsito IP ou de um provedor não devem ser anunciados aos peerings.
A mesma coisa é o contrário. Quando eu aprendo por peering, não, o que eu aprendo por peering não devo anunciar aos provedores de trânsito. O que aprendo pelo trânsito ou pelo peering, anuncio aos clientes para baixo, mas não para cima. Então, os prefixos aprendidos do provedor não devem ser anunciados a outro peer, a outro provedor, e os aprendidos de um peer também não devem ser anunciados a outros peers nem a outro provedor, mais ou menos resumindo o que eu já disse. Se essa regra não for cumprida, pode haver uma fuga de rotas. Neste caso, temos 65.511, que seria o de cima, o provedor de trânsito, dos dois de baixo, 536 e 537. Esses dois, 536 e 537, têm um peering e cada um anuncia suas próprias rotas. 65.536 anuncia tanto ao seu provedor de trânsito como ao peering sua própria rota, que é a 2001 DB8 10/40. E o 65.537 anuncia o DB8 20/40. Isso está muito bem. O problema é quando o 537 aprende a rota do 536. Se não tem filtros que já estão configurados, vai haver problemas. Então, aqui pode haver uma fuga. O que se aprende pode ser anunciado produzindo essa fuga. Então, do 536, o 537 aprende do 536 e anuncia para a internet. Então, isso vai fazer com que o caminho... E, neste caso, temos a mesma longitude de prefixo, mas não tem tanto problema. Mas, se fosse mais específico, faria com que o trânsito, o tráfego começasse a fluir pelo 537. Não é um caminho subideal, mas vai saturar os links. Então, vai gerar coisas indesejáveis. Por exemplo, que o tráfego entre dois sistemas autônomos passe por um terceiro. Esse seria um problema. Normalmente, essa fuga de rotas acontece por um tema de operações e há uma fuga de uma grande quantidade de rotas. Uma tabela completa de roteamento na internet é filtrada e propagada por um link errado. Isso traz problemas de largura de banda. Em vez de anunciar o que precisaria anunciar, estou anunciando a tabela completa da internet e tudo flui por aí, saturando todos os links. Basicamente, esses são os problemas de roteamento que queremos resolver, que hoje precisamos encontrar soluções para resolvê-los. Aqui temos gráficos que são do Observatório do Manners, com os principais incidentes de segurança. Do lado esquerdo, no âmbito global, e do lado direito, na região do LACNIC. Diz aqui, primeiro, Route Misoriginations, chamamos sequestro de rotas, ou Route Hijacks. Isso é o mais comum, e o que é positivo é que no último ano, de setembro 23 a setembro 24, o número de incidentes cresceram. No âmbito global, estava em 1.000 e depois em 500 incidentes por ano. E na América Latina, baixou em mais de 100 a 150, talvez um pouco menos de 100, a 80 talvez. Por que baixa? Pelas ações, pela conscientização dos operadores sobre essas questões e as medidas que os operadores devem tomar para se proteger desses problemas. Deu-se um passo bem grande. Se olhamos muito para trás, estávamos na ordem de 5 mil incidentes por ano. Vocês podem ver isso no Observatório do Manners, de onde eu tirei esses dados. O que podemos fazer para mitigar esses incidentes de forma concreta? Agora passo a palavra à Érica
para que fale sobre como podemos começar a resolver esses problemas. Bom dia a todos. Espero que estejam todos muito bem. Damos seguimento para continuar o que o Guillermo apresentava no início quanto aos incidentes mais comuns que temos. Muitos desses incidentes diários, em roteamento, ou seja, quando pensamos sobre isso, às vezes acontece por má configuração e não porque houve alguma ação para malvada, digamos. Quando temos esses incidentes, devemos lembrar que cada vez que geramos uma má configuração ou se configuramos de forma mais consciente, temos que saber que tudo isso, que essas configurações vão afetar todos os pares na rede. A rede internet conecta-se globalmente, cada coisa que nós geramos na nossa infraestrutura vai gerar outras redes com as quais estamos conectados. Então, à medida que formos tendo mais conexões através da nossa rede, vamos gerar mais informações que as redes de fora também vão receber e vão receber também vão ter impacto disso. Há mecanismos diferentes que existem. Vamos falar sobre isso no tutorial de hoje para dar segurança em nível de BGP. Para que saibamos que mecanismos devemos ter ou para visualizar se há alguma configuração incorreta ou se estamos recebendo algo que não deveríamos estar recebendo. Há uma norma global chamada MANNERS, ou normas mutuamente acordadas para segurança de roteamento. Isso começou a ser difundido com apoio à liderança de Internet Society. E o que essas normas procuram é oferecer soluções importantes para que possamos reduzir as ameaças em termos de roteamento. Pelo menos dentro das mais comuns, temos essas que o Guillermo mostrava no gráfico, a questão do sequestro de rotas, geração de fuga de rotas e anúncios também de IPs falsificados. Contando com essas normas, já entramos em alguns programas e ações específicos que devemos adotar para primeiro conscientizar, para que possamos identificar quais são as ameaças, os incidentes, o que pode gerar uma má configuração na nossa infraestrutura e o prejuízo que podemos causar a outras redes conectadas à nossa. Também ajudam a promover uma cultura de responsabilidade coletiva entre os que administramos a rede. Nós sabemos que é uma responsabilidade coletiva, o funcionamento da internet depende de todos. Então, como devemos agir quando assumimos essa responsabilidade? Estabelecendo conexões com outras redes externas. Demonstrar capacidade para resolver os problemas de segurança e resiliência que surgem. E fornecer essa estrutura de normas no âmbito mundial. Vamos conhecer ações específicas que não estão focadas na aquisição de equipamentos, compras, insumos da nossa infraestrutura, mas sim em ações que devemos ou podemos colocar em andamento com algumas configurações lógicas dentro dos equipamentos responsáveis pelo roteamento da camada 3. Boa parte do que vamos falar durante as 4 horas que teremos no tutorial estará enfocado nas ações indicadas nas normas MANNERS, ou normas mutuamente acordadas para a segurança do roteamento. Este programa
vai se concentrar em dar soluções específicas a três tipos de problemas. Um tipo relacionado a informações de roteamento incorreto, Tito falava sobre isso agora. Nos dois casos de sequestro de rotas ou fuga de rotas, informações, então, que podemos publicar para outras redes, seja por uma má configuração ou com alguma má intenção. Então, quanto a essas informações incorretas, o que não devemos publicar, o que não devemos receber na nossa estrutura, relacionado com o tráfego IP de origem falsificada, ou seja, sem o direito de uso de publicar recursos que não lhes pertencem, ou usando um IP de um serviço que seja público na internet, e também relativos à coordenação e à colaboração entre operadores de rede, que somos aqueles que fazemos essas configurações na nossa infraestrutura e que podemos agir quando há algum tipo de incidente. O programa Manners vem crescendo, foi o primeiro desenvolvido para essas normas, foi justamente o Manners para operadores de rede. Nesse programa entram todos os grupos de operadores de rede, provedores de serviços de internet, clientes finais, entidades, redes acadêmicas, por exemplo. Então, é um grupo bem amplo. Temos o programa para IXPs, ou pontos de troca de tráfego, com suas especificidades. Segundo o país, temos o programa para CDNs e provedores de conteúdo e de nuvem, atores que também vão adquirindo importância e que devem gerar ações com estes serviços. Serviços que prestam, em termos de roteamento para os seus clientes, informações que fornecem pela internet. E também temos o Manners para fabricantes, todos esses vendors de equipamentos em nível global. No nosso tutorial, vamos nos concentrar no Manners para operadores de rede. Encontramos 4 ações nesse programa, indicadas neste programa. Cada um tem as suas ações específicas que devem ser seguidas segundo o papel na internet. Aqui há 4 ações: a ação de filtragem, anti-spoofing, coordenação e validação global. Na ação de filtragem, bom, para cada uma, podemos medir se está sendo aplicada, cumprida ou não. Ao longo do tutorial, vocês vão aprender como medir como estão em termos de porcentagem de cumprimento dentro da sua infraestrutura. Mas nós vamos focar na parte de validação global. Veremos os mecanismos que funcionam nesse sentido. Em termos de filtragem, vocês sabem que na borda da rede sempre colocamos filtros. Os mais comuns são os de rotas, conhecidos globalmente. São todos os segmentos de endereçamento IP, por exemplo, usados para testes, os de endereçamento de IP privados, filtros básicos. Então, nós vamos colocando filtros mais específicos segundo o que queremos anunciar ou receber. A parte de anti-spoofing, bom, tem a ver com os pontos da nossa estrutura onde devemos configurar para eliminar qualquer tipo de anúncio com endereços falsificados que saiam do nosso endereço. Ou seja, também podemos bloqueá-los para dentro da nossa rede. Ou seja, essas são configurações muito parecidas também às da filtragem. A parte da coordenação está concentrada em desenvolver esse trabalho conjunto entre os operadores de rede, as ações que devemos adotar, por exemplo, atualizar as nossas informações, nossa página web, dados de contato, de operadores de rede de outros NOCs. O que devemos atualizar são informações públicas que são vistas nesses bancos de dados, como Ruiz, PeerIndB. Então, tudo isso deve estar atualizado
porque se houver alguma incidente, vai ser possível, então, que a comunicação rápida conosco, para que possamos agir rapidamente e corrigir aquela falha ou má configuração. A parte de validação global tem a ver com o entendimento dessas ações que vão nos ajudar a publicar dados e informações que podem avaliar, validar que as informações que publicamos são corretas. E como também podemos obter essa validação quanto ao que recebemos dos outros peers, para saber se devemos deixar esse tráfego passar para dentro da nossa estrutura e que mecanismos vão ajudar-nos a fazer a validação global sobre essas interconexões. Devolvo a palavra para o Ticho. Obrigado, Erika. Como a Erika dizia, a última parte sobre a validação global está baseada nos provedores de informação, de informações para outros sistemas autônomos, para que esses sistemas autônomos determinem que informações de roteamento, prefixos, etc., vamos aceitar de fora. Essa é a parte-chave do motivo da introdução dessas coisas, como, por exemplo, o RPKI, ou seja, como obter informações fora ou além do nosso sistema autônomo. Vamos supor que vocês tenham uma relação de peering entre 65501 e o 65502, dois sistemas autônomos que vão começar a trocar, vão configurar uma sessão BGP e vão começar a trocar informações de roteamento. 65501, vamos supor que vocês administram esse ASN. Vocês sabem o que deveriam anunciar a outros sistemas autônomos. Por quê? Porque vocês são os administradores dessa rede. Administram o 605501, sabem que prefixos devem anunciar, sabem quais são os seus clientes, que outras redes estão conectadas, as quais querem passar trânsito. Se eu administro o 501, eu posso configurar filtros, prefixos por comunidades, por ASPath, pelo que for. Mas eu vou poder determinar ou anunciar estas redes, estes ASNs, e só isso. Eu vou anunciar. Acontece quando eu anuncio? Eu tenho esse tráfego que vai entrar, por exemplo, anuncio por BGP, um conjunto de redes, que são as que estão por trás do meu sistema autônomo. Isso é sabido. Mas o que acontece quando 65501, por exemplo, disse, não queremos que passe qualquer coisa, porque pode acontecer o sequestro de rotas, como eu já mencionei, o 605.502 anuncia uma coisa que não deve, eu aceito, então eu estou permitindo que o problema aconteça. Pode acontecer o que já tínhamos mencionado. O que, que eu faço para saber o que há por trás do 605.502? Quais são as rotas que esse ASN tem? Quais são os prefixos que o 502 tem e quer anunciar? Como eu determino isso? E, para além disso, se o 502 dá trânsito a outras organizações, quais são esses ASNs, quais são seus prefixos? Como eu determino tudo isso? Não tem como determinar no BGP, pelos mecanismos próprios do BGP. Maneira de determinar isso, bom, é através de outros bancos de dados, é onde surgem essas questões como RPKI ou os registros de internet, de logs da internet. Se eu quero saber o que outro sistema, a ASN, deveria anunciar, eu não posso determinar quando eu faço o levantamento de um peering. Quando eu configuro o BGP, o outro sistema autônomo vai começar a publicar vários anúncios, mas eu não sei se eles estão bem ou não. Eu não posso saber isso só com o BGP. E para isso, aparecem dois bancos de dados, que seriam os IRRs, Internet Routing Registries, ou RPKI.
infraestrutura-chave de recursos públicos. Os IRR, o Registro de Roteamento da Internet, são bancos de dados onde as organizações publicam suas políticas de roteamento, RPKI. Já é uma tecnologia bem mais nova que os IRR, na qual as organizações publicam, ou seja, os prefixos que vão usar e com que ASNs. Isso é o que vai ser útil para nós. Guardem isso, se não conhecem esse assunto e não viram isso antes, essa é a maneira mais básica de pensar. Eu preciso de ajuda externa para checar os anúncios de BGP e compará-lo com algo mais, porque eu, no BGP eu não posso fazer, eu posso aceitar ou não o que me mandam, mas eu não tenho critérios. Então, como eu faço? Farei consultas em bancos de dados externos e verei de que maneira essas consultas são feitas. A ideia é justamente essa. Eu posso verificar, comparando com o IRR ou contra um banco de dados RPKI, vejo se estão anunciando, se o que estão anunciando está correto ou não. Então, portanto, os Internet Routing Registries, os IRR, é algo que existe há bastante tempo. Começaram a ser utilizados nos anos 90, porque este é um problema conhecido há bastante tempo. Os Internet Routing Registries existem há bastante tempo e há um grande número desses IRR, como vocês veem na parte direita. LACNIC tem o seu próprio. E, basicamente, isso serve para que qualquer sistema autônomo das organizações defina quais são as rotas que irá publicar e outras opções que eles podem escolher. Principalmente, o que nós utilizamos hoje em dia sobre isso é que cada sistema autônomo publica no Internet Routing Registries quais são as redes que eles vão anunciar. Por sua vez, também eles podem publicar esses conjuntos de sistemas autônomos, em que se definem também quais são os conjuntos de sistemas autônomos que vão publicar. E qual o uso disso? Bom, os operadores, outros operadores, utilizam essas informações que eu publiquei do meu sistema autônomo. E os outros, assim, poderão saber. Ok, o sistema autônomo 65501 diz que publica essas redes na internet. Então, eu já vou saber que se eu receber uma outra rede, não é algo certo, porque não é o que o sistema autônomo 65501 quer fazer. Nós podemos criar filtros para essas informações. Para isso, muitas vezes, utilizamos ferramentas automáticas que geram os filtros para os routers de forma automática, tomando as informações de um IRR. Aqui temos um exemplo de um registro. Os registros têm esse formato. Por cima, vocês podem ver que temos um Route 6. É um objeto que descreve uma rota, que é uma rota de IPv6. Ali vocês têm Route 6, a primeira coisa é o prefixo 2803.99.10.2.8000.2.2.34. Há outros dados depois, mas o importante desse prefixo é a origem, AS64135, Sistema Autônomo 64135. Esses dois valores, o prefixo e a origem, é o fundamental. Dessa forma, vamos saber que se o prefixo for publicado pelo 64135, tudo bem. Mas se for publicado por outro, não respeita o que diz ali. Então, essa é a conferência que nós podemos fazer e que podemos fazer isso com base no Internet Routing Registry. Basicamente, saber que se há uma atualização chegando aqui, está de conformidade com isso ou não. Este é só um exemplo. Depois, na parte de baixo, vocês têm um do sistema autônomo, há outros campos aqui, mas a ideia principal que eu quero que vocês se levem é o prefixo e o sistema autônomo de origem.
Depois temos RPKI, como eu disse, são dois mecanismos, o mais antigo, e depois temos RPKI, que é mais moderno. É mais sólido também do ponto de vista de segurança, porque define uma infraestrutura de chave pública para utilizar no roteamento de BGP. E o que isso significa? Quando o LACNIC ou algum registro regional dá recursos ou endereços IPv4 ou IPv6 para os sistemas autônomos e as organizações, os diferentes membros, além de dar os endereços IP, também pode dar um certificado digital para poder representar esses endereços ou que esteja associado a esses endereços. Dessa forma, então, a organização que recebe os endereços também terá o certificado e também terá uma prova para verificar isso. E o que eles podem fazer com o certificado digital? Podem assinar coisas, podem assinar objetos. Tudo isso pode ser validado do ponto de vista criptográfico. Quando nós estamos utilizando certificados digitais, estamos adicionando uma camada de segurança e que nós depois podemos verificar que se é um objeto assinado com um certificado em específico, podemos percorrer toda a cadeia para trás e conferir que isso foi feito pela organização correspondente, que é justamente a organização que tem o certificado associado a esses prefixos. Depois que temos esse PKI de recursos, se vocês são operadores, o que mais interessa não é tanto a parte criptográfica e como tudo isso funciona, mas sim o que vocês fazem, com o que vocês devem saber de RPKI e o que serve para resolver esses problemas de roteamento. Então, teremos duas coisas. Por uma parte, temos os ROA, que são esses objetos que eu disse antes que podemos assinar de forma digital. Quando temos o PKI, esses objetos que são semelhantes ao que nós vimos no IRR, podem ser assinados digitalmente. E quem pode fazer isso? Somente a organização que tem esses recursos. Assim, os ROAs são equivalentes aos Route Hot 6, em que se definem, basicamente, quais são os sistemas autônomos de origem para os nossos prefixos. É a mesma coisa que nós vimos agora, que era o prefixo e o sistema autônomo de origem, e no caso dos ROAs é a mesma coisa. Um conjunto de prefixos e o sistema autônomo de origem, é isso que nós queremos definir. E a diferença mais importante neste caso é que estão vinculados com a chave desse certificado. Isso quer dizer que só aquela pessoa que tenha o certificado otorgado pelo registro poderá assinar esses objetos. Então, isso adiciona uma camada de segurança. Todos esses ROAs que cada organização cria e que está conectado com a internet, que deveria criar seus próprios ROAs, depois publica e existe um repositório no LACNIC que é público e que qualquer pessoa pode baixar. É um banco de dados público que vocês podem baixar. A outra parte de fornecimento de RPKI é um mecanismo de validação de prefixos, que é o que nós conhecemos como validação de origem. Nos IRR, isso não é tão claro, não é tão específico, embora existam ferramentas que os IRR utilizam, não existe um padrão de uso nesse sentido. Mas no caso de RPKI, temos a validação de origem. Por enquanto, a parte mais importante é a criação dos ROAs, como definir quais são os ROAs que temos que colocar e depois a validação de origem. Mais uma questão, existem dois modos de funcionamento de RPKI, que são o modo hosteado e o delegado. No hosteado, todas as operações encriptadas ficam no registro de LACNIC e no modo delegado, vocês têm a chance de assinar os seus próprios registros com uma autoridade certificadora.
Geralmente, o que existe na PKI de recursos é um certificado raiz que está em um registro regional, como o LACNIC, e dessa forma, o LACNIC pode assinar esses certificados que depois irá entregar para as outras organizações. Por sua vez, algumas organizações poderiam decidir que querem delegar essa capacidade de assinar e passar para outras organizações. Neste caso, à direita, temos uma organização final que recebe o certificado e os recursos são assinados pela organização, por LACNIC. Depois, na esquerda, a organização recebe essa capacidade de assinar, mas delega para uma outra organização. No geral, no LACNIC, a maior parte das organizações utilizam este modo rocheado, em que a manutenção e a infraestrutura de PKI é com base no registro e vocês trabalham com isso através do portal Meu LACNIC, Mi LACNIC. E toda a parte de criptografia, rollovers, é algo que o sistema gerencia automaticamente. E os usuários somente têm que manter os ROAs. Existem algumas organizações grandes que, de repente, trabalham com diferentes registros regionais, com diferentes regiões também. Então, pode ser necessário o uso deste modo delegado. E assim podem ter a sua própria autoridade certificadora. E isso dependerá do registro regional e utilizarão o protocolo para se conectar com a autoridade certificadora do LACNIC e depois também irá fazer a troca de informações utilizando esse protocolo que se chama UP-DOWN. Este é o modelo que utilizam no Brasil, por exemplo. O que vimos até agora? Vamos fazer uma revisão do que falamos. A primeira coisa que vimos foram os principais incidentes de roteamento, que são os sequestros e as fugas. Depois, Érica. Sim, depois falamos também sobre as melhores práticas focadas nessas quatro ações que devemos seguir como operadoras de redes. Sabendo que nessas quatro ações, vamos focar na parte de validação global, que se trata de entender quais são os mecanismos a utilizar para poder realizar a validação do que recebemos das outras redes, redes externas. Não ações que podemos aplicar diretamente na nossa infraestrutura para que possamos validar o comportamento da infraestrutura ou filtrar informações que vamos enviar para os nossos pares próximos, mas sim validação das rotas que nós originamos e como esses mecanismos que vamos utilizar para publicar as informações estarão para que outras redes externas possam validar se são redes seguras ou não. Falamos também sobre os mecanismos para obter informações dos sistemas autônomos de redes externas, que são os mecanismos que Guilherme comentava. Depois também falamos sobre os Internet Routing Registries e o RPKI, que vamos desenvolver mais para frente na medida em que avancemos. Ele comentou, por enquanto, a parte geral de cada um desses mecanismos e quais são as informações que esses mecanismos providenciam. Agora, vamos entender como, para cada um deles, podemos utilizar isso visualizando ou aplicando informações para as configurações que nós queremos ter nas nossas nos nossos equipamentos, na nossa infraestrutura. Vamos aplicar isso com o apoio de algumas demos que vamos mostrar como se estivéssemos configurando e ver quais são as informações
que temos de um Internet Routing Registry, quais são as rotas publicadas, como estão sendo segmentadas e como podemos utilizar essas informações. E a mesma coisa com RPKI, se nós já começamos com a validação, como Guilherme explicou anteriormente, temos dois modelos sobre como poderemos utilizar essa parte de RPKI, a validação de origem, utilizando o modo hosteado ou o modo delegado. O modo hosteado é o modo que mais utilizam e nós somos os donos de recursos de endereçamento IPv4 e IPv6, temos algum número de sistema autônomo ou somente temos um endereçamento. O modo que mais vamos utilizar é o modo hosteado, utilizando o sistema de LagNIC para essas validações, somente gerando esses certificados em criptográficos, os ROAs que ele mencionou. E assim estamos entregando informações para que este sistema possa ser alimentado e mostrar essas informações em nível global para dar algumas qualificações para as rotas que nós estamos publicando, indicando se é uma rota válida, inválida, e vamos explicar tudo isso mais em detalhes, mais para frente. Para as pessoas que estão conectadas através do Zoom de forma remota, lembrem-se, por favor, que estamos prestando atenção. Caso vocês queiram mandar alguma pergunta, vocês têm a caixinha de perguntas e respostas de Q&A. Vocês podem mandar as suas perguntas ali e nós vamos responder ali. Vocês que estão aqui na sala podem se aproximar aos microfones que estão ali nos corredores e podem fazer também as suas perguntas no momento e vamos esclarecer. A ideia é que, nesses tutoriais, tenhamos esses pontos para revisar o que abordamos até agora e que vocês aproveitem para que, durante este tutorial, possamos esclarecer todos os pontos que não tenham sido muito claros. Lembre-se que temos 4 horas de tutorial. Agora vamos começar a revisar 2 mecanismos e vamos começar com as demos. E depois vamos focar no entendimento ou no desenvolvimento do outro mecanismo, que é a parte de RPKI, que tem mais aspectos a serem considerados e que nós devemos entender melhor. Por exemplo, se nós queremos ter uma infraestrutura de validação na nossa rede. Eu não sei se temos mais alguma questão para adicionar aqui. Muito bem. Agora vamos ver como utilizar essas informações com este exemplo, um exemplo de peering. Temos aqui 2 sistemas autônomos, 65501 e 65502, e os prefixos de cada um, 2001DB820/48, 203.0.113.0/24, do outro lado 2001DB810/48 e 192.0.2.0/24. Se esses sistemas autônomos tivessem as informações publicadas em um IRR, como nós poderíamos fazer essa consulta? Uma forma bem simples é fazer uma consulta através deste comando WHOIS. Podemos utilizar LagNIC e com essa sintaxe podemos solicitar saber quais são os prefixos IPv6 que constam nesse sistema autônomo 65502. Vejam só, dessa forma tão simples, podemos obter a lista de prefixos que estão dentro do sistema 65502, que está dizendo que publicará sendo o seu sistema autônomo de origem. E como podemos obter essas informações? O sistema autônomo 65502 publicou isso no IRR. Estamos dizendo isso o tempo todo. Esses bancos de dados servem para que os sistemas autônomos indiquem o que querem publicar na internet como sistema autônomo. Assim, os outros poderão consultar o IRR e obter essa lista. IPv6 na parte de cima e IPv4 na parte de baixo. Vamos obter todos os prefixos IPv6 e IPv4 e depois que temos essas informações, configuramos os filtros
essa seria a forma manual de fazer. Essa sintaxe que vocês veem ali, como colocar o símbolo de exclamação e tal, é algo que vocês podem consultar no link de baixo, que está bem explicado. Vamos ver um caso que é um pouco mais complexo, em que temos mais de dois sistemas autônomos. Temos o 65502, que quer passar o tráfego para alguns dos seus clientes. Assim, quando trabalha no peering entre 65501 e 502, 65502 quer anunciar os prefixos das suas organizações conectadas. Este também é um modelo válido. O 65502 passa para três outros sistemas autônomos. E como vai indicar o 65501 que quer anunciar isso? O que pode ser feito é criar um objeto no IRR que se chama ASSET. É um conjunto de sistemas autônomos. Descrever quais são os sistemas autônomos que podem estar nesse ASSET. E esse AS7, neste caso, tem este nome, AS Trânsito. E o 65501 saberá quais são os sistemas autônomos que o 65502 quer passar o tráfego. Então, os sistemas autônomos aos quais quer passar, quando está registrado esse AS7, os outros sistemas autônomos poderão consultar qual é o conjunto de sistemas autônomos. Neste caso, temos 65509, 65510 e 65511. E os outros sistemas autônomos vão ampliar essa lista e consultar os prefixos, não apenas 502, mas também os outros três, porque constam nessa lista. Já vimos antes como obter os prefixos IPv4 e IPv6, vamos fazer isso para cada um dos sistemas autônomos que fazem parte deste AS7 e assim teremos a lista completa de prefixos que nós deveríamos filtrar ou deveríamos permitir a entrada para o 65502. Como criamos esses AS7s no MILACNIC? Quando vocês habilitam o uso do IRR, o IRR do LACNIC tem uma particularidade. Não é completamente manual. A grande maioria das ações são automáticas e é feita a partir das informações de RPKI. Mas sim, temos essa parte do AS7 que vocês podem criar e que é feita de forma manual. Ali vocês vão colocar o nome do AS7. E ali na segunda fila, vocês têm AS Members. Ali vocês vão colocar os membros que foram parte deste AS7. Isso é algo que se utiliza bastante, principalmente por alguns dos EDNs que hoje em dia solicitam a criação de uma lista. E ali vocês colocam os membros, as organizações e os sistemas autônomos aos quais darão esse trânsito. Depois que foi criado, fica dessa forma, como vocês veem aqui. Por exemplo, isso é do LACNOG. Este é o nome arbitrário. Estes são os AS7s que temos no laboratório da TARS, vocês vão poder utilizar. Ali temos alguns sistemas autônomos. É uma AS7 criada por LACNOG. Os membros são o sistema autônomo 28.000, 28.001, 12.654 e 19.615. E depois temos um outro AS7 utilizado também para o laboratório, em que temos outros sistemas autônomos listados aqui. Basicamente, é disso que se trata a criação de AS7s. E agora vamos ver como utilizamos. Quando temos o AS7 já criado, vamos poder consultar. E é o que eu dizia, por cada sistema autônomo aqui elencado, deveríamos expandir, tirar os prefixos IPv4 e IPv6. Temos uma ferramenta que facilita muito isso, BGP-Q4,
Quando vocês consultam o IRR, colocam o IRR que estão consultando, nesse caso seria o LACNIC. Colocam uma lista de acesso, um nome e o AS7, que é o que está ali em negrito. Isso vai gerar uma lista de acesso e fará tudo isso que eu disse, vai consultar os sistemas autônomos, cada um deles, pegar as redes. E, neste caso, gera uma prefix list, primeiro para IPv4, depois outra para IPv6, uma lista de prefixos. Mas vai gerando já uma lista que pode, ou seja, que pode aplicar uma configuração do router. Colocam, então, aqui no BGP a lista de prefixos, já fica configurado a lista de entrada para conexão com esse sistema autônomo. Se eu vou me conectar com o sistema autônomo 65502, eu faço isso, já tenho as listas aqui criadas para poder aplicar na entrada da configuração do BGP. Neste formato Cisco, o comando permite diferentes formatos, Juniper, MikroTik e outros. Basicamente, estamos vendo aqui a forma manual, depois de tarde vamos ver como automatizar. Mas com isso você já tem muitas informações. Mas como sei que está, o que está por trás do AS65502? Agora eu já sei, o 502 está dizendo no AS7 que com essas ferramentas eu tenho tudo isso. Tudo isso por trás. Esta é uma variante. Eu gero, em vez de uma prefix list, gero um ASPath, é um comando um pouco diferente. Com o AS7 que está aí, os membros aparecem em negrito, 28.000, 28.001. E com isso, com essa sintaxe que está aí, eu coloco uma lista de sistemas autônomos e isso vai gerar um filtro por ASPath. Esta expressão irregular de baixo, que começa com 65.000, depois qualquer coisa e termina com o sistema de origem, os quatro que estão aí, que são os membros do AS7. Isso vai me permitir que qualquer SPath que termine com esses quatro sistemas autônomos, com esses quatro ASs. Veremos uma pequena demo. E depois vamos ver a parte de validação de RPKI. Primeiro veremos uma pequena demo do IRR. Aqui vamos pedir a vocês que nos ajudem. Vamos começar a fazer uma demo do IRR. E como o Tito dizia, como podemos fazer essas consultas, ou seja, o que publicamos no IRR? Alguns das que estão aqui na sala ou conectados remotamente, se puderem dar-nos o número do sistema autônomo, se vocês sabem que vocês já registraram, já ficou algum objeto no IRR. Nós temos esses dois objetos que mais vemos nessa parte, que são os objetos de route e route 6. Route são esses segmentos de endereçamento IPv4 que publicamos nas nossas rotas, e route 6 seriam os segmentos IPv6 publicados. Então, se alguém puder aqui na sala chegar perto do microfone e passar o número, dar-nos o número de sistema autônomo para que nós possamos então validá-lo e explicar como nós fazemos essa consulta.
Então, agradecemos se puderem se aproximar dos microfones e dar-nos o número do seu sistema autônomo. Também podem fazê-lo os que estão conectados por Zoom. Podem simplesmente colocar a informação no chat e, se não criaram os objetos, podem simplesmente dar-nos o número de sistema autônomo e nós validamos as informações que estejam no IRR. Vamos lá, vamos acordar. Aqui eu estou fazendo a consulta que eu antes mostrava, diz Ruiz, IRR LACNIC, e estou mostrando o objeto chamado Maintainer. Todos esses objetos criados por esse container. Vão aparecer todos os route e route 6. Aqui vocês estão vindo 2.803.999.10, etc. Esse route 6. Aqui temos 99.10/33, mais específico, 99.10.8000/34. Este é o 99.10.30/44. Temos um sistema autônomo que estão nos mandando do Zoom. Nos mandam 65.68. Este é um sistema autônomo da Bolívia. Recém. Vamos fazer uma consulta para poder usar este maintainer. Vamos trocar. Aqui estamos vendo, temos muitos objetos. Esta é a consulta que eu fiz. Aqui temos um /22, origem 65.68. Um /17, um AS65.68, /16, /29. Outro /16, um /32 em PV6, e logo o sistema autônomo. Ah, e aqui temos a S7. A S7 clientes, por exemplo, que tem todos esses sistemas membros, ou sistemas autônomos membros, a S-Peers. Com certeza são sistemas autônomos com os quais fazem peering ou aos que querem enviar trânsito. Aqui temos as providers. Vamos ver se podemos expandir isto. Este é esse peers. Com BGPQ4. Vejam que, em princípio, nós não tínhamos nada de informação, nenhuma informação. Bom dia. O seu nome e a sua organização, por favor. Eu sou da Bolívia, Sistema Autônomo 26210. Já temos isso aqui, faremos a consulta e já veremos, então, 26210. Temos informações do sistema autônomo de uma rede? Não temos informações de que segmentos esse sistema autônomo publica ou de que outros sistemas tem, que outros sistemas têm por trás para entregar trânsito. Aqui, com esse mecanismo, sabemos que podemos usar este banco de dados em nível global. Apenas com a informação do sistema autônomo, já podemos fazer estas consultas e começar a visualizar. Se perceberem, com este exercício que estamos fazendo com o sistema autônomo,
que nos foi dado, vemos a quantidade de IPv4 e IPv6 que estão sendo publicados como sistema de origem, e também a quantidade de sistemas autônomos aos quais dá trânsito, com todos os membros que estão listados aí nos ASPs. Quando estamos recebendo informação ou temos algum tipo de relação com esse IAS, já podemos fazer a consulta e obter as informações que nos servem para saber como aplicar esses filtros. Aqui eu usei o comando BGPQ4. BGPQ4, esse comando. Com isso, eu consultei o AS7. Lembrem que estava já criado, então o que eu faço é criar uma lista de prefixos. Já me joga no formato Cisco, com os prefixos. E o que ele faz é expandir o AS7 para cada sistema autônomo, tira os prefixos IPv4 e IPv6. Este comando, BGPQ4, também permite usar outros formatos de saída. Por exemplo, se eu colocar menos J, vai me dar Juniper, ou menos K, Mikrotik. Se eu coloco aqui menos J, já aparece no formato do Juniper. Se eu coloco K7, vai aparecer do Mikrotik, no formato do Mikrotik. Então, aqui vocês podem, então, se conectar com outro sistema autônomo, saber qual é o AS7 desse sistema autônomo, porque normalmente o que a outra organização faz é publicar no PeerMDB. Então, geram essa lista e aplicam essas regras no router. Assim, já tem uma maneira, então, de obter as informações que o outro sistema autônomo diz que vai publicar. Qual é o outro que você anotou? 26.210. É da Bolívia. Ah, 26.210 é da Bolívia? É correto? Sim, é uma empresa da Bolívia. No caso de 26.210, não está dando nada. Talvez não tenha objetos no IRR. Lembrem que sobre esse mecanismo que estamos falando do IRR, se temos recursos que o LACNIC nos alocou, a maneira como criamos esses objetos no IRR é através do sistema MILACNIC, o sistema de administração que o LACNIC nos entrega para administrar os recursos. Nós entramos no MILACNIC, do lado esquerdo, vamos na parte de serviços e IRR. Aí temos a opção de selecionar IRR e criar esses objetos de Route e Route 6. Os objetos Route, nesse caso, temos que indicar os prefixos IPv4 que estamos anunciando com o nosso IAS de origem, que seria o 26.202, no caso, e Route 6, os prefixos IPv6 que estamos publicando. Quando criamos aí, através do sistema do LACNIC, essa informação é a que será enviada para atualizar os bancos de dados em nível global de IRR,
e para que possamos ver aqui essas consultas. Aqui vemos dois casos que foram muito úteis para o exercício. No caso do sistema autônomo que nos foi enviado, nos permitiu visualizar vários Route 6 e vários S7s, criando membros aos quais envia trânsito. E neste caso do sistema autônomo, que faz é preciso entrar no MILACNIC para criar os objetos para que possamos vê-lo. Esta manhã vamos fazer uma revisão detalhada desses mecanismos. De tarde, teremos o laboratório prático nesta mesma sala. E nesse laboratório de roteamento e validação de origem, roteamento seguro e validação de origem, vamos estar acompanhados por Nicolás Antaniello, Silvia e outros. E aí vai ser prático. Vocês vão ter acesso a máquinas virtuais para poder fazer configurações e ver como funcionam esses mecanismos. Pode-se ver como simular um ataque e como mitigar esse ataque. Isso vai ser complementado com o laboratório que teremos de tarde. Outra coisa importante é que na quinta, durante todo o evento vamos estar aqui disponíveis. Se quiserem fazer alguma pergunta, alguma consulta sobre esse tutorial, podem fazer isso durante a semana. Mas na quinta-feira teremos uma sessão de consultas às 16h, depois do intervalo. E nessa sessão de consulta, vocês poderão, durante a semana, vocês vão poder, aquilo que vocês viram no sistema do MILACNIC, os mecanismos que viram pela primeira vez, que aprenderam, ou seja, que nós mostramos hoje, vocês vão poder, então, validar a questão de publicação de prefixos, validar as informações nos bancos de dados, criaram os ROAs ou criaram objetos no IRR. Na quinta-feira, vamos ter essa sessão de consultas. Então, as consultas aí podem ser mais específicas. Também podem contar os seus casos, além de fazer qualquer consulta. E vamos ver a questão da validação de origem, que vamos mencionar agora, e vocês vão nos contar, então, se houve algum problema na criação dos objetos ou ROAs dentro do sistema. Isso vamos ver na quinta-feira. Podemos colocar aqui o timer para reajustar o timer, por favor. 11 horas, saímos para a primeira pausa. Isso, 11 horas, vamos para a pausa. A última coisa que eu fiz foi fazer uma consulta ao sistema autônomo do LACNOG. E vocês devem lembrar que tínhamos visto todos os objetos de LACNOG e ali estavam estes três prefixos. E aqui poderíamos também ter este filtro. Se eu conecto com o LACNOG aqui, eu sei quais são as redes. E se há um outro anúncio, isso não vai passar. Assim, evitamos o primeiro problema. E como vocês veem, não é tão complexo. Depois que nós conhecemos as ferramentas, utilizamos e começamos a aplicar, pode ser feito de forma manual ou automática. E agora vamos seguir com a apresentação. Vamos voltar à parte que estávamos. E aqui eu deixo as referências do que vimos. No IRR, alguns artigos sobre como fazer peering, IRR, a ferramenta BGP4, alguns documentos gerais também de MILACNIC para alguns outros objetos. E agora passo a palavra para a Erika para que fale sobre a validação de origem com RPKI. Perfeito.
Com a parte anterior, nós encerramos o primeiro mecanismo, que é IRR, e agora vamos focar na parte de como utilizar o outro mecanismo, que é um pouco mais complexo. Traz mais ferramentas e fornece mais informações para a parte da validação das rotas. Vamos falar sobre validação de origem. Isso está vinculado com a ação 4, validação global, que nós temos no programa de Manners. Próximo. Vamos ver o que tem uma infraestrutura de validação. Lembrem-se, já falamos os dois modos que podem ser utilizados para validação, modo delegado e modo hosteado. Aqui eu vou explicar, independentemente do modo escolhido, quais são os componentes que intervêm para entregar as informações que nós vamos obter utilizando RPKI. Temos o nosso router, a nossa equipe de border, em que aprendemos todas as rotas, as conexões que nós temos. Temos a nossa tabela de rotas. Quando ativamos VGP, começamos a conhecer todas as rotas com as conexões que nós ativamos com os nossos peers. Nesse router também, vamos ter todas as informações que nós configuramos para publicar todas as informações que temos na interna da nossa rede. A esse router, nós podemos conectar, teremos conectado um cachê de validação no caso de começar a realizar validações da nossa infraestrutura. E quando validamos a nossa infraestrutura, isso faz sentido quando nós utilizamos, por exemplo, ou publicamos informações de vários sistemas autônomos. Então, se nós somos um fornecedor de um serviço de internet, é positivo ter uma dessas infraestruturas de validação para que possamos começar a obter informações de qual é o estado de validez de cada uma das rotas que nós recebemos na nossa tabela de rotas de VGP. Assim, vamos ter então, em nível local, o que nós chamamos de cachê validador. O cachê validador é um software que nós vamos instalar em um servidor normal, e esse cachê validador tem a seguinte função: é que estará sincronizado com os repositórios em nível global, os repositórios do registro de internet regional. Neste caso, temos LACNIC, que é o nosso registro de internet, mas nesse repositório estão as informações de todos os registros da internet em nível global. Temos ARIN, AFRINIC, RIME, ARIN, APNIC. Qual outro? Esqueci de algum? Acho que não. E LACNIC, claro. Então, são dos 5 registros de internet que temos em nível global. E quais informações estarão nesse repositório? Esse repositório terá as informações dos certificados criptografados que nós geramos. Então, esse repositório terá as informações de todos os ROAs que foram gerados, dos recursos que foram designados em nível global também. Dessa forma, vamos ver todos esses ROAs e o cachê validador poderá apresentar em nível local a nossa infraestrutura, essas informações e irá atualizar. Quando o cachê validador traz essas informações de forma local, pode compartilhar com o nosso router e com os diferentes routers que nós tenhamos e que obtém ou tem ativado VGP com as nossas conexões externas, e o router estará fazendo essa consulta ao cachê validador sobre essas informações. Assim, vamos visualizar um novo atributo em nível de VGP. Esse novo atributo apresenta o estado de cada uma das rotas e nessa tabela de roteamento irá indicar se essas rotas que nós estamos visualizando são válidas, inválidas ou não encontradas. Eu vou explicar mais para frente do que se trata e quais são as informações consideradas para qualificar o estado da rota. Então, esses routers estarão solicitando essas informações aos cachês. Essa conexão com o cachê validador e os diferentes routers é feita com o protocolo RTR,
E assim vamos ver esse novo atributo da nossa tabela de BGP. Assim, já visualizamos algo que normalmente nós não temos no BGP normal, e é a disponibilidade das informações, o estado de validez de todas as rotas que temos ali. E isso somente é possível quando ativamos este mecanismo de RPKI na nossa infraestrutura. Não sei se até esse ponto vocês têm alguma dúvida. No Zoom também podem enviar as suas perguntas, caso tenham, na caixinha de Q&A. Muito bem. Depois que os routers começam a receber essas informações do cachê validador, desse software que nós temos, e lembrem-se que o cachê validador é o que se conecta com os repositórios e traz todas as informações dos ROAs, dos certificados que foram gerados. Assim, nós poderemos visualizar, trazer essas informações, trazer uma tabela com as informações do prefixo, se é um prefixo completo que está sendo entregue ou está sendo detalhado, se é resumido. Neste caso, nós damos o exemplo de um prefixo IPv4, 200.0.112.0 é /22 e também /24. E o sistema autônomo de origem que está publicando essa rota é o 65.501. Usando as mensagens que nós temos em BGP de update, vamos começar a receber essas informações através dessas mensagens de update e vamos receber as informações do nosso cachê validador. Quando recebemos essas informações do prefixo que nós temos sobre se estamos recebendo de forma resumida ou detalhada e do sistema autônomo que está gerando esse prefixo também, irá apresentar esse estado de validez para cada uma das rotas que temos na nossa tabela de roteamento. E temos esses três estados de validez de RPKI, válido, inválido e não encontrado. O válido, em concreto, aparece toda vez que recebemos informações desse segmento, dessa rede, e que foi validada a coincidência com a extensão máxima. Nós estamos dizendo que nós estamos indo até os prefixos 24, e se estiver detalhado com um prefixo diferente, vai dizer que há algo de errado. E também tem que validar que continue sendo publicado, que toda vez que nós recebemos informações dessa rota, esteja sendo recebido com o sistema autônomo de origem 65.501. Assim, nós podemos ver o caso que Guilherme explicava anteriormente sobre sequestro de rotas quando começamos com o nosso tutorial. Havia um outro sistema autônomo que começava a publicar esse prefixo. Então, esse path, o caminho do sistema autônomo, mudava. E recebendo essas informações, a nossa tabela de rotas irá perceber que há algo de errado, que o sistema autônomo de origem mudou e poderia definir essa rota como inválida. É justamente por isso que essa conferência é feita, para saber se a rota é válida ou não. E assim, temos que ver que coincida com o sistema autônomo de origem e com a extensão máxima, quão desagregado o prefixo está. Se nós não estamos desagregando, então, com esse prefixo com o que estamos publicando, aqui temos prefixo 24, mas se não estivesse sendo desagregado, deveria ser prefixo 22. Eu já expliquei também essa parte de inválido, que é quando a informação do ROA ou do certificado criptográfico não coincide com o sistema autônomo de origem e com a desagregação. E existe um outro estado, que é o que mais podemos ver em um número de rotas muito grande que recebemos nessa tabela, que é não encontrado. Não encontrado aparece quando, nesses segmentos, nós não geramos os certificados digitais, não geramos os ROAs. Não quer dizer que seja inválido ou não quer dizer que é algo que devemos filtrar.
simplesmente não tem o certificado ou ROA gerado até agora. Então, já temos esses três estados e quando visualizamos essas informações na tabela de roteamento, podemos adotar ações. A mais básica seria começar a filtrar essas redes que nós estamos recebendo com o estado inválido para não receber mais na nossa infraestrutura. Próximo. Já vimos o que contém a infraestrutura RPKI e agora vamos falar mais os detalhes de como nós geramos esses ROAs, esses certificados, os certificados digitais que estão criptografados. No IRR, nós tínhamos os objetos Route e Route 6. Então, se comparamos com o IRR, podemos dizer que o ROA é o equivalente a um desses objetos, route ou route 6, ou 6. E nós vamos associar um prefixo IPv4 ou IPv6 a um sistema autônomo de origem, para que assim possa entregar as informações e fazer essa conferência. Quem deveria gerar esses ROAs? Todas as entidades, todos os fornecedores de serviços, todos os operadores de rede que tenham recursos IP. Então, vocês têm um número de recursos IPv4 e IPv6 designados e vocês deveriam gerar os seus ROAs, independentemente de ter um número de sistema autônomo designado ou não. Porque no caso de ter um endereçamento IPv4 ou IPv6 designado e não tenhamos um sistema autônomo assignado, essa publicação de prefixos é feita igual. E como é feito isso? Através do quê? Ou utilizando o quê? Alguém aqui pode responder? Quem quer me dar a resposta? Ninguém? Por quê? Estão com sono? Bom, então nós utilizamos o nosso fornecedor de serviço de internet, o nosso upstream provider, utilizando o sistema autônomo do nosso fornecedor de internet. Quando nós não temos um sistema autônomo designado, entregamos o nosso endereço IPv4 ou IPv6 para publicar o que nós queremos publicar na internet. E o que eles fazem é colocar o seu sistema autônomo como origem e publicar os prefixos que nós estamos entregando. Então, independentemente de se tenhamos um sistema autônomo próprio ou não, nós sempre devemos criar esses ROAs. A criação dos ROAs também é feita dentro do sistema MiLACNIC, que é o sistema que temos para administrar os recursos que LACNIC entrega para toda a região da América Latina e o Caribe. Para poder criar esses ROAs, precisamos ter os dados de acesso para acessar o sistema MiLACNIC. E lembrem-se que no sistema MiLACNIC nós não temos diferentes usuários para entrar no sistema. Nós devemos ter o usuário técnico ou o acesso do usuário técnico, que será quem terá acesso aos serviços do IRR e RPKI para fazer esses ajustes. Há outros usuários, por exemplo, o administrativo ou aquele que tem a parte de faturas. E se nós entrarmos com esse usuário, não poderemos visualizar isso no sistema do MiLACNIC. Anteriormente, as entidades que não tinham recursos próprios, e, por exemplo, há muitas entidades finais que não têm recursos próprios e que não conseguiram adquirir o seu endereçamento IPv4 ou IPv6 diretamente com o LACNIC, mas tudo que publica na internet é feito através do uso de um segmento entregado pelo fornecedor de serviço de internet. E assim, nesse caso, dependiam de que esse fornecedor de serviço de internet que estava entregando esse segmento de endereçamento IPv4 ou IPv6 pudesse gerar ou criar esses ROAs, esses certificados. Então, isso trouxe vários problemas nas operações, porque mesmo que sejam os clientes e nós fazíamos as solicitações, podia demorar bastante tempo na criação desses certificados, desses ROAs. A partir de uma política que foi
aprovada em 2023. E lembrem-se que existe um sistema de políticas, que é um sistema de discussão aberta, em que temos designação de recursos para a região. Existe um fórum de políticas também. O fórum de políticas será na quarta-feira. E a partir de uma proposta gerada por uma política que foi aprovada, que foi de fato aprovada em 2023, todos os usuários que têm subassignações ou designações, quando nós temos recursos de IPv4 ou IPv6, que nos designaram um fornecedor de serviço de internet, poderão criar os ROAs a partir do sistema Milagnic. Então, poderemos gerir esses recursos subdesignados e poderemos criar também esses certificados. Como comentamos anteriormente, também podemos ter organizações que não tenham o sistema autônomo próprio, apenas o endereçamento IPv4 e IPv6. E, neste caso, precisam criar os ROAs, mas é necessário levar em consideração qual é o sistema autônomo com o qual essas informações estão sendo publicadas. Então, saber qual é ou quais são os sistemas autônomos com os quais estamos publicando as nossas redes. Em muitos casos, apenas temos conexão com o fornecedor de serviços de internet, mas vários, como backup, como respaldo. Então, temos que saber qual é o sistema autônomo deles para poder criar esses certificados indicando isso. Eu estou publicando este prefixo IPv4 e eu estou publicando com esses sistemas autônomos de origem. Até agora, vocês têm alguma pergunta? Vamos continuar, então. Perfeito. Então, vamos lembrar. Esses dois princípios que devemos levar em consideração para a criação dos ROAs são os seguintes. Quais são? Alguém tem que se levantar e me dizer quais são, por favor, porque eu sinto que eu estou falando sozinha. Quais são os princípios que devemos considerar para gerar esses certificados? Alguém aqui na sala? Alguém no Zoom? Ninguém? Alguém que levante e diga. Vão receber um prêmio, hein? Ninguém? É verdade isso? É sério? Ninguém vai levantar? Bom, os dois princípios que devemos considerar para a criação dos ROAs é que o sistema autônomo com o qual estamos publicando a nossa rota e de que forma, se de forma resumida ou forma desagregada. Esses são os dois princípios que devemos considerar para fazer a validação. Neste exemplo aqui, temos essa rede IPv4, que é a rede 203.0.112.0/22. E essa é a rede que Lagnik me designou. Eu tenho esse endereçamento IPv4, é quase que um milagre, porque já não temos esses endereços IPv4, mas eu tenho esse daqui, e nós estamos publicando com todas as nossas conexões, os meus upstream providers, os meus fornecedores de serviço de internet, os meus fornecedores de tráfego, de forma resumida, estou publicando todo esse prefixo 22, ou talvez eu fiz uma desagregação, porque eu estou utilizando, por exemplo, redes 24 para publicar outros serviços e eu estou segmentando. Então, se eu estou desagregando, dessa forma, eu tenho que gerar o ROA. E com que sistema autônomo foi originado? Sempre temos que considerar também se sempre é o mesmo sistema autônomo de origem, como no exemplo que eu coloquei. Se temos diferentes fornecedores de serviço de internet, esses fornecedores, cada um tem um sistema autônomo diferente. Então, se essas redes estão sendo publicadas por parte de diferentes fornecedores de serviço de internet, nós deveríamos gerar esses certificados, esses ROAs, para cada um dos diferentes sistemas autônomos com os quais estamos originando isso. Então, se nós não fazemos isso, em algum momento geramos esse ROA para um dos fornecedores de serviço de internet, indicando o sistema autônomo de origem, e o outro fornecedor de serviço está também anunciando os nossos prefixos com o seu sistema autônomo, o que nós vamos fazer é invalidar a nossa rota. Porque quando nós geramos o ROA, estamos entregando informações das redes que têm validação e simplesmente vão ver a nossa rede e quando vejam anunciado por parte de outro sistema autônomo de origem com o qual nós não criamos o certificado, isso será visto e será marcado como um anúncio inválido. Ah,
A única coisa que devemos respeitar é isso, ter clareza sobre qual o sistema autônomo com o qual estamos publicando e de que forma estamos fazendo isso, ok? Onde podemos criar os nossos ROAs? Eu já tinha explicado, não sei se podemos ampliar um pouco a tela. Aqui na tela, estamos vendo o sistema Milaknik, ou Meulaknik. Aqui eu estou mostrando o exemplo do nosso sistema. Nós temos uma designação para LACNOG, a comunidade de operadores de redes da América Latina e o Caribe, LACNOG, um segmento IPv6, e nós temos acesso a este sistema para administrar esse recurso. Então, quando nós ingressamos o sistema Milaknik, nós entramos na parte de serviços. E vocês podem perceber que ali temos uma lista do que nós podemos fazer para administrar esse recurso. Nós já passamos pela parte de IRR, vocês devem ver que ali é justamente onde nós criamos os objetos desse segmentos IPv4 e IPv6 que nós publicamos, e temos também a parte de RPKI. Quando clicamos na parte de RPKI, vamos agora um pouco para a direita, vamos ver que está solicitando o prefixo que nós recebemos e também para ver se estamos desagregando. Se nós estamos publicando o prefixo, neste caso temos um prefixo IPv6, como vocês podem ver na parte de baixo, 2803.2.99.10.4.32. E eu não estou desagregando esse prefixo, eu estou publicando esse prefixo completo, que é o /32. Então, na parte de cima, por favor, ali vamos colocar a extensão do prefixo, que é 32. E a extensão máxima é também 32. E qual é o sistema autônomo de origem? Essas são as únicas informações que nós precisamos ter com clareza para poder criar os ROAs. Depois, existem também algumas outras opções para a criação. Temos também a chance de colocar muitos ROAs para o mesmo sistema autônomo, que é isso que vemos ali. Teríamos vários ROAs para o mesmo sistema autônomo. Vamos colocar o mesmo sistema autônomo em todas as redes IPv4 e IPv6 que estamos publicando para esse sistema autônomo de origem. E depois também, quando nós criamos essas informações, vai colocar aqui uma lista de cada um dos ROAs que nós geramos. Clicamos em salvar e depois, da parte direita, aparecem esses certificados que nós criamos no sistema. Então, aqui vocês podem perceber que não é uma tarefa difícil. Neste caso, nós temos alguns ROAs criados e nós estamos dizendo que temos /34 em IPv6 e nós estamos desagregando em /48. E assim, isso está sendo publicado pelo Sistema Autônomo 64.135 e também temos o /34 desagregado em /48, que também está sendo publicado em outro sistema autônomo, que é o Sistema Autônomo 64.136. Assim, criamos esses dois certificados, criando sistemas autônomos com os quais eu estou originando essa rota. Quando nós criamos esses certificados no sistema Milaknik, nós não vamos gerar nenhum tipo de danos em nível das operações, nenhuma queda na nossa rede. Não precisamos ter medo de que quando ingressamos no sistema de Milaknik vamos criar esses ROAs e vamos afetar de alguma forma o que está sendo operado agora na nossa infraestrutura. Fiquem tranquilos que isso não vai acontecer. A única coisa que nós estamos fazendo aqui é entregar informações para esse banco de dados dos repositórios dos registros da internet regionais para que comecem a ter esses ROAs, esses certificados que nós geramos no banco de dados e isso seja entregue para todos os validadores ativos em nível global, ok? Não se trata de gerar um ROA e ter algum problema de queda de serviço ou que alguma coisa aconteça justamente quando estamos gerando o ROA e depois nós pensemos que por causa da criação desse ROA nós criamos esse problema. Isso não acontece. Já são 11 horas e 3 minutos. Vamos fazer uma pausa agora. Teremos uma pausa. Você quer falar sobre isso?
teremos uma pausa, como eu estava dizendo, para que vocês possam acordar um pouco mais. E eu espero que na próxima parte vocês façam mais perguntas, mais comentários, que façam algum comentário, algum levantamento de algum ponto quando tenhamos o microfone. Depois vamos ver uma demo de RPKI, vamos entrar em um software validador ou de validação e vamos ver como podemos consultar essas informações no software de validação. É bastante interessante porque isso que vamos ver aqui é justamente o que nós vamos colocar em prática no laboratório na parte da tarde. Vocês vão ter acesso a máquinas virtuais, terão validadores, poderão fazer as configurações e também poderão visualizar tudo que nós vamos explicar agora. Ok. Então, convidamos todos para o break agora, para a pausa. É uma pausa de 30 minutos, é aqui no Centro de Convenções. Vamos voltar 11h30, hora local. Para quem está no Zoom, é 15h30, fuso horário UTC. Depende do lugar onde vocês estão. Depois do retorno, eu queria comentar que temos outros tutoriais começando agora, que é o de IPv6 Only na sala João Avelange 4. No João Avelange 3, temos administração e recursos Milagnic e o modo de segurança. E aqui vamos continuar, então, com o nosso tutorial de novas tendências de roteamento. Na próxima parte, vamos ver uma demo de RPKI e vamos falar também sobre as novas propostas existentes e as novas tendências, para onde estamos caminhando em termos de segurança no roteamento. Passamos agora para a pausa. Até mais.